antes e depois da lei. Um jeito diferente de assistir TV. Baixe agora mesmo o aplicativo do programa por este QR Code que aparece em sua tela. E tem acesso a entrevistas da íntegra, versão de rádio, links relacionados ao tema e muito mais. Ligar um país de dimensões continentais pelas rodovias. Um desafio quase impossível. Uma construção que começou no século passado e que evoluiu com o passar dos anos. Um traçado que ainda não está pronto. E é preciso muito chão para se tornar o modelo ideal para qualquer motorista. Antes da legislação que permitiu a participação da iniciativa privada, faltava investimento na malha rodoviária do país. Quando a primeira estrada brasileira foi inaugurada, lá em 1861, muita gente ficou maravilhada com a velocidade que a pista proporcionava, 20 km por hora. Dom Pedro II percorreu o caminho de Petrópolis a Juiz de Fora. Nascia então a estrada de rodagem União e Indústria. As rodovias propriamente ditas só chegaram ao Brasil muitos anos depois, lá na década de 20. Bom, Washington Luiz, em 1920, chega ao governo de São Paulo. A principal marca do seu governo, o que ele procurava, era exatamente povoamento do interior do estado. E para isso precisava abrir estradas. Então ele veio com essa frase, esse lema de governo, que governar é abrir estradas. Foi uma semente que foi plantada por Washington Luiz, ainda governador de São Paulo, não presidente, que foi seguida por outros governadores, inclusive pelos governadores que o sucederam. Meados da década de 40 e o Brasil já possuía 423 quilômetros de rodovias pavimentadas. Mas nada superaria a década seguinte. Nos anos 50, o país mais do que dobrou a malha rodoviária pavimentada, chegando a 968 quilômetros. O Estado, nesse momento, toma para si a responsabilidade de investir, de aprimorar, de expandir a malha rodoviária nacional. No final da década de 60, o Brasil possuía quase todas as capitais interligadas por rodovias federais, com exceção de Manaus e Belém. Mas na década de 70, recursos e investimentos se tornaram escassos. Em 1970, cerca de 2,3 bilhões de dólares eram destinados às rodovias federais. Em 1992, apenas 1,2 bilhão. E foi justamente na década de 90 que o governo federal experimentou alternativas com o intuito de alavancar recursos para o setor. Começou então o processo de privatização das rodovias, um caminho sem volta. As concessões, elas são uma realidade e uma necessidade. Infelizmente, o ente público ele não tem essa capacidade de gestão para poder dá atenção para todas as necessidades da coletividade. Mesmo 20 anos depois das primeiras concessões, a falta de um fluxo contínuo de investimentos nas estradas não privatizadas teve consequências. Rodovias perigosas, repletas de buracos e mal sinalizadas. Estamos na BR-080, um retrato de grande parte das rodovias brasileiras que, mesmo estando em condições razoáveis, assustam pela quantidade de acidentes. Percorremos os 71 quilômetros que ligam as cidades de Braslândia, no Distrito Federal, e Padre Bernardo, no estado de Goiás. 8 pessoas morreram aqui somente nos 3 primeiros meses de 2015. Falta sinalização para alertar os riscos. Em todo o trecho, não encontramos sequer acostamento. Esse é um momento muito delicado que a gente está flagrando agora. O caminhão passando bem rente ao carro que teve problemas e foi obrigado a parar aqui na pista. Deixa eu conversar com o senhor. Bom dia. O senhor teve um problema aí com o carro? O bicho engasgou aqui, não tem jeito mais. E sem acostamento é bem perigoso, o senhor estava praticamente dentro da rodovia, né? Ah, é. E mesmo assim o senhor decidiu parar porque o carro não anda. Não anda, como é que vai? Aí tem que encostar, como é que encosta aqui, né? Não tem jeito.
A gente está chegando aqui num posto, a gente parou num posto que fica às margens da BR para tentar achar algum caminhoneiro para mostrar um pouco da realidade que ele enfrenta nas pistas. Vamos procurar. A gente pode acompanhar o senhor um trechinho? Vamos lá então? Seu João saiu do Maranhão, percorreu mais de 2.100 quilômetros até chegar aqui. Já são quase 40 anos viajando pelas estradas do Brasil. De lá para cá, trabalhar ficou mais perigoso. A estrada em si, ela tinha mais estrutura, ela aguentava mais os caminhões do que hoje, né? Hoje você pode ver que é só uma camada de asfalto que eles fazem. Antes tinha mais segurança, né? Por exemplo, numa pista como essa, a gente vê mato de um lado, mato do outro, quase invadindo a rodovia. Não tem acostamento. O que faz numa emergência? É, nenhuma emergência, que nem aqui, uma descida. A gente tá pegando uma descida, outro vem de lá para cá. De repente, que acontece de estourar um pneu dianteiro dele, certo? Ou ele dá um infarto no volante e vim para cima. O que nós temos que eu tenho que fazer? De duas uma, frear, mesmo assim não vai dar tempo, eu vou ter que sair. Eu saindo, eu não sei o que tem debaixo do mato. Em pistas privatizadas, o pedágio deixa a viagem mais cara. Mesmo assim, ele prefere. A estrada que foi criada, os pedágios, melhorou para os motoristas. Agora, e aquelas que não tem pedágio? Está tudo abandonado. Se o caminhão quebrar, a gente é assaltado. Longe da família há mais de 2 meses, ele resume a vida de um caminhoneiro nas estradas do Brasil. É triste. Solitário. É solitário. A gente só fica pensando de fazer logo a viagem, chegar em casa para correr, para ver a filha, o neto, a esposa. E às vezes a gente chega na transportadora, já tem outra carreta carregada, a gente nem vai embora para casa. É desengatar uma, engata em outra e já retorna. O que o senhor pensa do futuro? Vai continuar atrás do volante por muito tempo? Quer ver essas estradas mudadas? Se eu tivesse poder, eu não consertaria o mundo, mas pelo menos a metade. Pelo menos as estradas. Eu resolveria. Vai na paz. Vai. Você está sempre conectado ao Facebook? Nós também. Atualizamos a página do STJ o tempo todo. Fotos, ilustrações, vídeos, dicas sobre direito e cidadania para você ficar ligado ao que acontece aqui e no mundo. A página do STJ no Facebook conecta e informa. Com uma linguagem simples, descontraída, bem-humorada, conquista milhares de seguidores a cada dia e já chegou a mais de 1,5 milhão de pessoas. Somos o maior tribunal no Facebook. Espaço interativo. Aqui você pode conhecer melhor seus direitos e ainda participar de promoções, sorteios e jogos. De qualquer lugar você acessa as decisões que mudam o curso do país e saem das salas de julgamento e chegam até onde você está, em casa, no trabalho, em qualquer lugar. Acesse facebook.com/stjnoticias. A lei das concessões, regulamentada em 1995, abriu caminho para a revitalização. Algumas rodovias federais passaram para a iniciativa privada. Quem anda nas estradas percebe a mudança na infraestrutura. Mas a segurança ainda é de responsabilidade do Estado, por conta da Polícia Rodoviária Federal. Um país inteiro cortado por rodovias inadequadas. Buracos, pouca sinalização, falta de manutenção. Em 1993, as rodovias federais brasileiras mantinham distância do desenvolvimento e também de investimentos. A possibilidade de participação da iniciativa privada no provimento de infraestrutura de transporte é uma tentativa de diversificar as formas de investimento e reduzir a pressão no orçamento público
para a realização desses investimentos. Por meio do programa de concessão das rodovias, o governo federal encontrou uma possibilidade de arrecadar recursos para investir na qualidade das estradas que cortam o país. O processo começa com um estudo que define o perfil da concessão. Ele mostra o nível de qualidade que a rodovia deve ter, as obras que serão exigidas, os serviços oferecidos aos motoristas, o tempo de concessão e o valor máximo da tarifa que será cobrada. Nessa fase, também é feito um estudo ambiental. Só então o edital é lançado. Todo o processo é acompanhado pelo Tribunal de Contas da União. As concessões das rodovias federais brasileiras vêm acontecendo em etapas, os chamados blocos de concessão. O primeiro deles aconteceu ainda na década de 90. O que se faz nas concessões não é a entrega de um patrimônio para que o investidor privado, o empreendedor privado, alfira lucros. Não pode ser resumido a isso. Ele assume uma série de compromissos para manter a qualidade ou para elevar o nível de qualidade dessas, no caso das rodovias, né? E ele assume um compromisso de fazer isso durante décadas. Depois das concessões regulamentadas pela Lei nº 8.987, de 1995, algumas rodovias federais passaram de responsabilidade do Estado para a iniciativa privada. Ao transferir isso ao privado, sim, ele assume um papel de fiscalizar e exigir do concessionário que ele cumpra aquilo que foi contratado. Agora, isso não implica a transferência ao particular do poder de polícia, por exemplo. Então, nós vamos trafegar por rodovias federais concedidas, nas quais vamos encontrar a Polícia Rodoviária Federal atuando normalmente. As marcas estão espalhadas por todo o corpo e principalmente no coração. Em 2010, Vânia viajava com a família de férias. Ela, o marido e os quatro filhos estavam na BR-020 sentido Fortaleza, quando em um cruzamento, o carro deles foi atingido por outro a 150 km por hora. Vânia é a única sobrevivente. Estávamos muito felizes, né? Final de ano, passar férias com os familiares em Fortaleza, no Rio Grande do Norte. Tínhamos adquirido um carro maior, mais comodidade, confortável. E seguimos a estrada. Nós erramos o percurso e quando nós voltamos a pegar o trevo, nós fomos surpreendidos por um carro que vinha sentido Barreiros, Brasília, vinha 150, colidiu na lateral do nosso carro e os dois entraram em combustão. Olhei para o lado, comecei a sacudir meu esposo para ele reagir, para ele acordar, que nós estávamos muito queimados. Eu vi muita fuligem no rosto dele, né? E o que me salvou realmente foi mais da metade da janela do lado dele que ele deixou aberto. Então, como eu vi que ele não respondia, eu passei por cima dele e pulei a janela. Cenário assim de muita dor, já física, né? A pele já muito machucada, eu me rastejando no asfalto, tentando voltar para salvar pelo menos a Ana Beatriz, de 12 anos. Aí foi o momento que o carro realmente, as chamas tiveram proporção maior e eu me queimei mais. O trecho onde aconteceu o acidente não é concessionado e existem alguns problemas de infraestrutura. Vânia diz que o mato alto e a falta de sinalização adequada atrapalharam tanto o marido quanto a motorista do outro carro. E algo que não tinha, que as pessoas também concordaram comigo na época, que não tinha um redutor de velocidade, uma lombada para diminuir a velocidade de quem vinha sentido contrário. Então, realmente, assim, foi agravante? Foi. Né? A falta de sinalização e de manutenção, como um todo, nas rodovias. Um acidente, 6 vítimas fatais, 2 famílias marcadas pela perda dos parentes e violência nas estradas. Naquele ano, muitos outros acidentes aconteceram no mesmo trecho, que até hoje necessita de inúmeras melhorias.
De acordo com o Programa de Concessões Federais, fica sob responsabilidade das concessionárias a infraestrutura, os custos operacionais e a manutenção das rodovias privatizadas. Ou seja, as empresas são responsáveis por manter o trecho rodoviário com qualidade e segurança para os motoristas. Mas as concessões não dão poder de polícia à iniciativa privada. Afinal de contas, essa é a responsabilidade da Polícia Rodoviária Federal, que cuida da segurança e fiscaliza as estradas e rodovias federais em todo o território nacional. Esse é um trabalho que é feito de forma igual, tanto naqueles trechos que pertencem ao Estado, ao governo, quanto aos trechos privatizados? Sim, é o mesmo. A Polícia Rodoviária Federal trabalha da mesma forma, garantindo a segurança do usuário da rodovia, resguardando o código de trânsito e também combatendo os ilícitos que ali, porventura, possam passar. Mas não basta ter rodovias de boa qualidade. Por isso, os investimentos de infraestrutura devem contar com o trabalho da PRF. A gente ganha com a infraestrutura, mas também tem uma responsabilidade muito grande também de fornecer a fiscalização e educação para o trânsito. De acordo com a Confederação Nacional do Transporte, em 2014, 74,1% das rodovias privatizadas foram classificadas como ótimas ou boas. Nos trechos sob gestão pública, o percentual foi de apenas 29,3%. Para a coordenadora de economia da CNT, garantir mais segurança e qualidade às estradas que cortam o país afeta não só os usuários, mas também a economia brasileira em geral. O que é isso? Ela está em condições adequadas, confere segurança para o usuário, permite que não exista um aumento de custo operacional no transporte. Isso tem reflexo em toda a economia. Quando eu tenho um aumento do custo operacional do transporte, acaba impactando também a inflação do país. Dentro desses parâmetros de qualidade que são levantados pela Confederação Nacional de Transportes, aí tem a sinalização, tem a parte da geometria da pista, o pavimento, a qualidade do pavimento. Agora, é mais importante ainda que as concessões no nosso país têm um atrativo fundamental. É o socorro mecânico e socorro médico. Isso não existe nas concessões mundo afora. Isso foi uma coisa introduzida aqui no país e tem dado muito resultado, inclusive para a melhoria dos índices de segurança nas estradas concessionadas. O Estado deveria oferecer condições para que as mesmas rodovias privatizadas fossem as mesmas estatais. Evidentemente, em razão de dificuldades orçamentárias ou dificuldades de natureza administrativa, as rodovias estaduais e federais não se equiparam às rodovias privatizadas. Aos poucos, Vani está superando a dor da perda. Ela chegou a escrever um livro onde conta detalhes sobre o acidente que matou seu marido e os 4 filhos e de como vem se recuperando de todo o trauma. Para ela, os investimentos que as concessões garantem às rodovias dão mais segurança aos motoristas e podem ajudar a diminuir o número de histórias como a dela. Se um órgão não está dando conta, né, de responder à altura, né? Os anseios de quem está pagando impostos, de quem quer melhorias, então que conceda a outros que façam. E eu fico feliz de saber que agora, depois de tantos acidentes, depois de tantas pessoas que perderam vidas naquele trecho, ficou alerta e abriram os olhos para melhorias. Você está sempre conectado ao Facebook? Nós também. Atualizamos a página do STJ o tempo todo. Fotos, ilustrações, vídeos, dicas sobre direito e cidadania para você ficar ligado ao que acontece aqui e no mundo. A página do STJ no Facebook conecta e informa. Com uma linguagem simples, descontraída, bem-humorada, conquista milhares de seguidores a cada dia. E já chegou a mais de 1,5 milhão de pessoas. Somos o maior tribunal no Facebook. Espaço interativo. Aqui, você pode conhecer melhor seus direitos e ainda participar de promoções, sorteios e jogos. De qualquer lugar, você acessa as decisões que mudam o curso do país e saem das salas de julgamento e chegam até onde você está. Em casa, no trabalho, em qualquer lugar. Acesse facebook.com/stjnoticias.
Depois da legislação que privatizou as rodovias, as melhorias começaram principalmente nas estradas concessionadas. Benfeitorias que têm como fonte principal o dinheiro arrecadado com os pedágios, pagos por quem circula nessas rodovias. É, mas as tarifas cobradas dividem a opinião dos usuários. O Brasil possui mais de 200 mil quilômetros de estradas pavimentadas. Quase 20 mil quilômetros são privatizados. E mesmo as rodovias federais sendo maioria, uma pesquisa realizada pela Confederação Nacional dos Transportes mostra que as 20 melhores estradas do país são administradas por concessionárias. E 58,6% das vias federais estão em situação regular, ruim ou péssima. Nossa equipe foi conferir de perto essa realidade. Arrumamos o equipamento, pegamos uma van e pé na estrada. A primeira parada foi na BR-040, em Valparaíso de Goiás, município que fica a cerca de 40 quilômetros de Brasília. A concessionária Via 040 assumiu o trecho que corta Brasília e Juiz de Fora em Minas Gerais. Mesmo com apenas um ano, a empresa já oferece serviços aos usuários. Quando acontece um acidente, o socorro está pronto para atender. Estamos na BR-040, na rodovia que liga Luziânia a Cristalina. Esse trecho é administrado pela concessionária Via 040 e a via aqui já está sendo toda duplicada. Passamos por um pedágio da Via 040 que ainda não está em funcionamento. Seguimos para conferir a situação de outras BRs. Aqui na BR-050, o trecho que liga Goiás a Minas Gerais é administrado pela empresa MGO Rodovias. O consórcio oferece aos usuários serviços gratuitos, como socorro mecânico com guincho, atendimento médico pré-hospitalar, combate a focos de incêndios e apreensão de animais. Segundo a Associação Brasileira de Concessionárias de Rodovias, em 20 anos, as empresas privadas investiram 43 bilhões de reais e serão investidos mais 55 bilhões nos próximos 5 anos. Dinheiro que vem das tarifas dos pedágios. E a definição do valor cobrado está ligada ao contrato de concessão, que também prevê o índice e os prazos de reajuste. O pedágio mais caro custa R$ 198 para caminhões de 9 eixos, em Riacho Grande e Piratininga, São Paulo. Já o mais barato é para motocicletas, no valor de 40 centavos, na rodovia 060 do Espírito Santo. Evidentemente, deverá ser estipulado dentro de um critério de um preço justo e dentro de um princípio razoável. E o governo federal anunciou mais investimentos nas rodovias. 66,1 bilhões em 16 trechos que serão privatizados, totalizando 6.974 quilômetros. O governo vai investir ainda 15,3 bilhões em concessões já existentes para melhorar a qualidade das rodovias e serviços oferecidos aos usuários. Nos últimos 4 anos foram concedidos 5.350 quilômetros de rodovias no Brasil. Isso indica que, apesar de algumas percepções em contrário, o volume de concessões, o volume de investimento no Brasil vem aumentando. Com os benefícios, também vêm as obrigações. E pagar pedágio não agrada a todos os motoristas. Mas, para a maioria, as vantagens oferecidas pelas empresas fazem o dinheiro gasto valer a pena. Eu sou pleno acordo com o pedágio, porque onde tem pedágio tem estrada. As condições oferecidas aos motoristas estão aquém das necessidades. Por exemplo, em termos de sinalização, ainda você encontra muitos trechos ainda em obra. Todo mundo fala que é para as empresas pagarem essa diferença de pedágio, né, no caso, mas ninguém faz isso. Então a gente tá pagando por isso. A estrada é feita por nós, mas só que tirando do nosso salário, no caso. Já quem utiliza moto defende a isenção do pedágio. Todo mundo quer um asfalto perfeito, todo mundo quer uma estrada linda, né? Mas a moto não estraga o asfalto. Fábio explica que os motociclistas enfrentam grandes dificuldades para pagar a taxa.
A cobrança do pedágio ela não é prática, né? Apesar de já ter pedágio no Brasil, deve ter uns 20, 25 anos, até hoje não tem um sistema para moto pagar automaticamente, como tem para carro. Acho que todo mundo que é contra o pedágio fala que nós estamos pagando duas vezes, na verdade, né? Porque a gente já pagou o imposto para construir essa estrada, para manter essa estrada antes, e aí o governo concede a estrada e a gente tem que pagar o aluguel dela, vamos dizer assim. É, mas não tem choro nem vela. O pagamento do pedágio é obrigatório. As vantagens é porque a gente tem uma rodovia que oferece maior segurança, uma rodovia que está sempre sendo recuperada, sempre está tendo um tratamento que visa a melhoria e a qualidade daquele que usa, dando maior condição de vida ao próprio veículo, né? Porque a rodovia tem uma estrada totalmente dentro dos padrões de primeira qualidade, e a desvantagem em razão do preço, porque a própria pessoa que usa já paga o IPVA, já paga o emplacamento do veículo, já paga os seus impostos e, evidentemente, deveria ter uma qualidade nas rodovias estatais ou federais no mesmo nível das rodovias privatizadas. A Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, que regula as concessionárias de rodovias, explica que a tarifa do pedágio não pode ser considerada como imposto. A tarifa de pedágio ela tem o objetivo de manter e ampliar aquela rodovia que está concedida. Então, tanto é que o nível da rodovia, geralmente com pedágio, é muito melhor do que uma rodovia mantida só com imposto. Essa rodovia tem ampliação de capacidade, tem duplicação, tem serviço de atendimento médico, serviço de atendimento mecânico, e isso é custeado pela tarifa de pedágio. E nessas rodovias que tem tarifa de pedágio, não se usa dinheiro público, não se usa imposto. Então, dinheiro público, ele é reservado para manter outra rodovia, saúde, educação. Então são duas coisas diferentes. Antes e depois da lei. Aqui você acompanha os direitos e deveres do cidadão, os passos da justiça e as decisões que mudaram histórias de vida. Nós temos um encontro marcado na próxima semana com mais uma lei que faz a diferença na vida dos brasileiros. Entre em contato, mande um e-mail para antesedepoisdalei@stj.jus.br. E não se esqueça, a sua participação é muito importante para nós. Eu fico por aqui, obrigada pela sua companhia e até o próximo programa.